Gente, a Chile, aos trancos e barrancos, vamos colocar, tá dando vigência ainda, tá emprestando vigência ainda a essa grande canaleta virtual de alta que nós identificamos nas análises anteriores. Hoje a gente está promovendo um belo engolfamento, ou seja, o corpo real vendedor do Candle de hoje, apesar de estar subindo só 0,16%, o Candle vendedor conseguiu fazer com que a base. Do corpo real de hoje ficasse acima da base do corpo real de ontem. Então, esse abraço, esse engolfamento é um forte indício de que a gente vai voltar a estressar o interior da canaleta virtual de alta, buscando, num primeiro momento, a mediana do canal de Keltner, que está em 0.21, e eventualmente, se romper, a própria base da nuvem na projeção, ali na altura de 0.227, 0.23. É muitíssimo provável que a gente já esteja dando segmento a essa pernada que vai fazer a chile estressar a aresta superior dessa canaleta virtual de alta na projeção. Que bate nesse momento, se a, se a, se a pernada ficar levemente aberta vai bater em 033 034. Se ficar mais obtusa, vai bater 032. Se ficar muito aberta, pode bater 036, que é basicamente o centro gravitacional desse setor mais espesso, que meio que se confunde com esses dois picos aqui que estão na memória do mercado. Daqui a pouco eu volto com o Shiba Shibaino e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.